Fala galera, que sou eu, né? Biólogo Alex Anderson. E hoje eu vim desejar pra todo mundo aqui do canal Biomedicando Feliz Natal, gente. A gente que tava junto esse ano inteiro. E agora eu vim desejar pra vocês, né? Um Feliz Natal e um próspero Ano Novo. Agora eu vou mostrar pra vocês como que foi o Natal aqui na família Biomedicando. Se inscreve no canal, hein? O botão não vai te morder. Bom, vou lá ver, vou abrir pro Papai Noel, tá? Vem pra cá, vem pra cá, vem aqui, Ed, vem aqui. Papai Noel, pode entrar, pode entrar. Vem pra cá. Sai da frente da câmera, da câmera. Ah, o Papai Noel, Ed. Olha lá. Aonde que tem Papai Noel, Ed? Aonde? Alô, o Papai Noel chegando aí. Papai Noel, é gente. Papai Noel com presente. Presente. Ah, Papai Noel. Vai dar beijo nele. Papai Noel. É a roupa do Papai Noel. Caraca, olha só o Papai Noel. Tenta não falar pra não conhecer a voz. Caraca, o que, que tem na caixa do Papai Noel? E aí, Ed, gostou do Papai Noel? Olha o Papai Noel. Só pra quem foi bonzinho, né? Quer abrir? Sim. Mas tem que falar o que é Papai Noel? Obrigada. Vamos tirar uma foto com o Papai Noel. Vamos tirar uma foto. Vem, vamos tirar uma foto com o Papai Noel. Fica aí, ele tá cheio de vergonha. Ele tem um pai assim, sabe? Ele não tem um paizão assim, parceiro. Não é assim pra ser pai mesmo. Charlotte, gostou do Papai Noel? Olha aí, ela. Agora tira uma foto com a Charlotte, Papai Noel. Agora tira uma foto com a Charlotte, Papai Noel. Ela ficou com medo. Não gostou do Papai Noel, não. Vai lá com o Papai Noel, Charlotinha. Quer não? Quer não? Vou levar o Papai Noel pra casa dele, tá? Espera aí, vou levar o Papai Noel pra casa. Tchau, Papai Noel. Tchau. Tchau. Dá tchau, Ezio. Ezio, dá tchau, Papai Noel. Tchau, Papai Noel. Dá tchau. Dá tchau, Ezio. Dá tchau.